qual era o efetivo necessário para que a ASAI deveria ter para conseguir cumprir com a sua missão. E essa questão nunca foi colocada, nem se a colocarem ao Governo a consegue responder. O número de inspectores nunca foi muito alargado. Nos primórdios da ASAI chegou a superar os 300 inspectores, chegou a estar nos 350 inspectores e depois entrou em declínio e nos últimos anos tem mais ou menos estabilizado entre os 230 e os 250. Neste momento são 240, mas efetivamente o cidadão tem a ideia da ASAI. A ideia da ASAI é um organismo de credibilidade, uma grande marca, mas efetivamente não corresponde depois às necessidades que deveria ter no seu quadro pessoal e também noutras situações, seja a nível tecnológico, seja a nível de meios de viaturas, por exemplo, ou infraestruturas. É um corpo inspectivo, mesmo muito pequeno, tendo em conta a quantidade de competências que a ASAI e de matérias que a ASAI tem para fiscalizar ou para investigar. Portanto, a ASAI não é só, portanto, um corpo inspectivo, mas também tem competências de órgão de polícia criminal. O quadro inspectivo deveria ser pelo menos o dobro.